Quem não viu, eu recentemente bati 24K. E sim, esse sou eu, sabe? Eu sempre gostei de jogar Roblox. Então, pra comemorar, eu vou desvendar 10 mitos do Roblox, começando por... Primeiro mito é, será que dá pra voar no Brookhaven? Vamos testar, e a gente vai tendo aqui, vão ser dois mitos de uma vez, será que dá pra voar? Número 1, a gente vai ter que colocar machucar. E como essa menina aí da tela diz, é só a gente pular aqui que a gente vai conseguir voar. Será? Vamos lá. Vamos tirar aqui. Vamos pegar uma altura boa. Aqui, ó. Tipo uma altura assim, ó. 1, 2, 3 e... Meu Deus! Caraca, cara. Funciona mesmo. É verdade. E o segundo mito é a gente vir aqui, machucar... Só que a gente vai ter que ficar muito pequeno, cara, pra essa experiência. Então, bora ficar aqui, 0,5 milímetros. Então, a mulher diz, ela diz que a gente tem que ficar machucar e simplesmente, ó, vir aqui, ficar um tempinho aqui e começar a sair voando, cara. Será que dá? Vamos ver aqui. Ou não, calma aqui. Aqui, aí a gente tem que ficar olhando pra cima e começa a nadar. É, cara, pelo visto esse mito aí é fake, tá bom? Pelo visto não funciona. E o terceiro mito é, será que tem como pegar uma casa de graça do Premium e pegar carros do Premium? Pra quem não sabe, cara, eu tenho muitos bugs e além disso eu tenho Premium e várias outras coisas, sei lá, de outras Game Passes. Então vamos pegar aqui essa casa, vamos ver aqui, vamos pegar, quer dizer, bora esperar aqui. Essa mulher diz que a gente tem que escrever Premium grátis, 2 pontos de interrogação, 88 e uma hashtag. Meu Deus, cara, será que funciona? E a gente tem que clicar 3 vezes aqui nesse bonequinho. 1, 2, 3. Vixe, cara, será que vai funcionar? Eu acho que é mentira, tá bom? Vamos agora aqui pegar uma casa. É, vamos tentar pegar uma casa do Premium. Mas só que pra isso, eu vou precisar entrar em outra conta que não tem Premium, sabe? Pronto, cara, agora estou na... essa daqui é outra conta da NCB999, tá? Eu tenho uma cópia da outra, tá bom, cara? Essa daqui, ela é outra conta. Eu juro, cara, tá zero Robux, zero nada. E vamos lá, vamos, eu já peguei aqui a casa no mesmo lugar, cara. E agora vamos clicar aqui, tá bom? Vamos clicar aqui, Não tô conseguindo pegar, não. Pelo visto, esse mito é fake, tá bom? Não testem! O sexto mito fala que se a gente completar esse hobby, nós vamos ganhar, sei lá, Robux grátis, né? Beleza! Aqui, ó. Make sure to like a fan the game. Finish the game for a surprise. Ganhe o jogo para uma surpresa. Vamos ver lá. Pra quem não sabe, eu tenho, 1000 Robux. E um pouquinho mais. E, cara... Eu tô aproveitando, né? Tô gastando, porque é um dos meus maiores sonhos de Robux. E o seu? Qual que é o seu maior sonho do Roblox? Comenta aí. E, cara, bora continuar aqui, ó. Esse daqui é fácil. Mas, cara, é impossível, tá bom? Não entre em sites que você não conhece que fala de coisa grátis, tá? Porque nem tudo nesse mundo é grátis assim fácil, não é? Principalmente pra quem é criança que me segue, cara. Nunca... Acredite nessas coisas. Sempre peça aos seus pais antes. Enfim, vamos continuar. Eu só tô testando aqui, tá, cara? Pra ver se é verdade. Tá? Apenas pro entretenimento de vocês. Tem alguns mitos que são legais de testar, tá bom? Vocês podem testar também. Não,
Essa escada aqui não cai? Nossa, eu achei que ela caía, cara. Porque, tipo... Sabe, vocês sabem, né? Cara, eu descobri uma coisa. Pera. Voltei a gravar aqui agora. Olha isso, eu não morro. Eu só perco dano, sabe? Olha aqui. E sim, pelo incrível que pareça, depois de completar esse job inteiro, eu não ganho Robux. Eu, o último momento de hoje é... Será que tem como voar aqui na estação de metrô? Vamos ver aqui, ó. Bora sentar, ó. Sentiu sentar aqui. Senta. Senta, meu Deus. Ah, tô bravo. Senta, senta. Sentou. E, cara, aqui embaixo tem esses botãozinhos, tá bom? Pra clicar, né? Beleza. E vamos clicar em qualquer um. Pronto, cliquei. Ué. Tá, esse foi o mito que eu vi. Agora vamos ver se foi... Quê? Quê? Realmente funciona, cara. Testa aí. Olha isso. Onde é que eu tô? Eu tô aqui no Lake Madison, cara. Nossa, que legal. Nossa. Tá invisível. Fazer esconde-esconde aqui. Impossível, cara. Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, já deixe seu like. Arregaça o botão de inscrever. E jovens e jovens. NCB tá indo nessa. E até o próximo vídeo. Tchau.